E aí, gurizada, tudo bem? Estamos hoje em Teresópolis, trazendo aqui o pedido do Cauã Amor. Viação Águia Branca no G7 Paradiso 1200 na linha Teresópolis, São Paulo, com paradas em Magé e Resende. Temos aí pela frente trajeto com 472 km, em torno de 7 horas de viagem no trajeto real. Passagem a R$ 156,00 no semileito, com saída às 22 horas. Informações que tu confere lá no site clickbus.com.br. Tudo certo, bagagem carregada, passageiros embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje no mapa RBR na versão 1.34 do Euro Truck Simulator. Mapa e ônibus, link de compra aqui na descrição. Lá também tem link para o formulário de pedidos de viagem aqui do canal. O formulário reabre no dia 28 de maio, 19 horas horário de Brasília. Lembrando, pessoal, que o horário real dessa linha é 22 horas. Eu é que optei pela saída durante o dia, tá certo? Estamos chegando em Magé. Aqui no mapa RBR, a cidade não tem rodoviária. Nós vamos parar nesse ponto de ônibus ali na frente. Estamos chegando em Resende, vamos lá até a rodoviária. Rodoviária de Resende. Estamos chegando na Grande São Paulo, vamos até o terminal Tietê para o desembarque. Beleza pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Cauã, de Teresópolis a São Paulo com a Águia Branca. Obrigado por ter assistido, a gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais!